passeando isso aí, ó. Tô. Uma cara dele, uma cara dele. Ali. Deixa o próximo passar aí, ó. Tá na Globo. Vai, pra cima, vai, rapaz, ó, não tem nada demais, é só acelerar. Pode ser também.
Calabres, você tá vai limpando pra nós, Calabres. Aí, dá um empurrãozinho que ela vai. Puxa vida. Dá. Rapaz, os homens são brutos demais. Ah, isso que eu faço. Já tá... Desse jeito não dá. Cadê aquela pressão do asfalto? Fica acelerando o asfalto. Tá desgraça em cima. Acelera o asfalto, velho. Ele fica rebolando a bundinha assim pra lá e pra cá. É. Quem que é aquele ali? Ah, não, olha lá. Que é?